Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem é novo no canal, sejam bem-vindos. Já se inscreva. Então, gente, estou eu aqui desse jeito que vocês estão vendo, né? Nem vou falar nada, mas hoje eu vim só gravar para vocês uma receitinha básica, simples, para vocês que gostam de doce, né? Que é o pavê. É uma boa coisa para vocês que querem, é uma boa receita para vocês que querem fazer como sobremesa, né, almoço, levar como prato para casa de alguém. Tipo assim, você foi convidada, aí a pessoa falando assim, ai, traz um prato. Uma boa sobremesa, que é barata, que eu gastei menos de R$ 25. Vou mostrar para vocês tudo, o valor de tudo, para vocês verem que não é caro. É uma coisa muito fácil de fazer. E vou mostrar pra vocês também, eu limpando a minha geladeira, né? Como organismo, eu limpo a minha geladeira uma vez no mês. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Já deixe seu like, que isso é muito importante também, que eu estou vendo que muitos de vocês se inscrevem, mas não deixa seu like, que é o dedinho que gostou ou que não gostou. E eu vejo que muitos de vocês que deixam o seu gostei, mas esquece de se inscrever e ativar o sininho, gente. Vocês têm que ativar o sininho. Na hora que vocês apertar lá em inscreva-se, já vai aparecer o sininho. Aí vocês têm que apertar nesse sininho, tá bom? Vou gravar pra vocês aí. É um vídeo rápido, espero muito que vocês gostem. Vamos lá. Então, gente, eu limpo. Primeiro eu vou começar limpando a minha geladeira, né? Eu limpo com esse pé aqui, que eu limpo ele na pia, no banheiro, todo lugar, que ele é pra isso mesmo, banheiro, pra pia, pra fogão, né? Eu limpo com ele. Eu gosto dele. Vocês estão vendo, gente, que a minha geladeira era branca. Eu não gostava dela branca. Aí, eu mandei fazer o envelopamento nela, gente, que ela ficou quase nova. Que ela também tava com ferrugem, né? E tirou tudo. Ela ficou linda agora. Então, gente, eu não vou limpar por fora agora, eu limpo por fora depois. Mas eu vou limpar mais ou menos por dentro. Né? Ela tá assim. Aquilo ali embaixo, eu já tirei pra lavar, já limpei ali embaixo também. Agora eu só vou limpar aqui em cima. Vou tirar essas coisas aqui, vou ver se alguma coisa precisa lavar ou não. Aí, mas vocês vão ver aí. Então, gente, como vocês viram, gravei um pouco pra vocês, eu limpei já, ficou bem limpinha. Não fiz muito detalhe, gente, porque ela já não tava tão suja que eu tinha limpado ela já. Aí ela ficou assim, tá limpinha, tá? Agora eu vou dar uma limpadinha só por fora, rápido. Então, gente, e tudo isso aqui eu vou fazer nessa travessinha aqui de vidro, que ela é pequena, mas ela é meio fundinha, que eu também não gosto muito doce, não. Então, comprei aqui a bolacha, que é o principal. Como eu achei que essa aqui não ia dar, em casa eu ainda tinha. Eu peguei essa aqui de casa, mas ela foi R$ 2. Comprei esses 2 creme de leite, que ficou R$ 3 cada, tá vendo? O leite eu já tinha em casa, o leite condensado, que ficou R$ 5,30, e comprei esses 2 sons de valsa, que foi R$ 1,30 cada um. Então, tudo deu 20, gente, eu não somei, mas deu 22 e alguma coisa. Foi 22 e alguma coisa. E comprei essa barra de chocolate, que ela foi R$ 4,50, que é pra mim fazer o ganache. Ela foi R$ 4,50. Ela é pequena. Pensa que é grande, mas ela não é grande. E foi isso, gente. Isso aqui, tudo faz parte da receita. Agora eu vou mostrar pra vocês como. Então, gente, começando pelo recheio. Vamos fazer aqui o recheio. Vou colocar Nescau. Vocês colocam
quantidade que vocês querem. Eu não gosto de muito doce, então eu vou colocar pouco Nescau. 5 colheres de Nescau. Olha. Vou colocar toda. Amores, como vocês viram aí o passo a passo, né? Não precisou falar, mostrei pra vocês o passo a passo de cada. Agora já vim pro fogo, vou deixar até eu ver que tá um pouquinho grosso. Até eu ver que tá meio grossinho, vocês têm que deixar ele grosso, gente. Não aquele grosso, mas vocês vão ver. Vocês também tem que deixar no ponto que vocês acharem melhor. Quando tiver no meu ponto, eu vou tirar pra vocês verem até onde eu gosto, tá? Mas vocês, isso aí é a gosto. Então, meus amores, eu deixei no fogo 6 minutos, tá? Fiquei mexendo. Grossou um pouco, não ficou mole nem muito duro, ficou do jeito que eu gosto. Vou montando pra vocês aqui e no final, quando eu terminar tudo, aí eu vou mostrar pra vocês como eu faço o ganache. E vou também ralar esses 2 chocolates, esses 2 bombons aqui pra pôr por cima, tá bom? Aí vocês vão vendo aí, passo a passo. Gente, esqueci de falar pra vocês, a bolacha, ela molha aqui, minha mão já tá limpa, ela molha aqui, ó, mostrar direitinho pra vocês, deixa ela bem molhada, porque depois, gente, quando põe na geladeira, a bolacha suga, né, o leite, então fica duro. Vocês têm que molhar bem, deixar bem molhado. Tem que deixar essa sobremesa bem molhada. Olha, vocês vão fazendo isso. Olha, em vários. Vou jogar logo um monte, porque pra mim fica melhor. Vocês vão molhando ela, quando vocês verem que tá bem, sabe? Já bem molhadinha, aí vocês montam, põe aqui assim, tá vendo? Gente, eu fiz a pequena porque em casa é pouca gente, não é muita gente. Aí aqui, ó, quando tem uns espacinhos assim, que esses aqui, ó, eu corto a bolacha. Tá, gente? Se ela quebrar, não tem problema. Aí, gente, assim vai. E assim vai, ó. Aí, depois de feito isso, eu pego aqui e jogo por cima. Jogo assim. Bem muita, tá, gente? Depende de quantas camadas vocês forem fazer. Aí, eu jogo por cima. E assim vai. E vou fazendo assim até chegar em cima, até eu achar que tá bom já. Tá? Vou fazer igual fiz embaixo agora. Cada camada.
Então, gente, terminei aqui. Usei aquele pacote de bolacha todo e mais uma metade desse aqui. Agora, gente, eu vou fazer o ganache. Que o ganache é aquele recheio que fica por cima. Vou mostrar pra vocês. Eu derreto no micro-ondas, que eu acho mais prático, né? Tem gente que faz no banho-maria, mas eu faço micro-ondas, que eu acho mais prático, né? Eu acho. E certeza que vocês também acham. Ou vocês ralam chocolate, ou vocês cortam em barrinha e vai mexendo. Eu vou colocar 2 minutos no micro-ondas. Eu não gosto, gente, de ficar colocando de 30 em 30 segundos, não. Eu coloco logo um minuto assim, que acho que já derreteu tudo. Eu vou colocar... Eu acho que eu vou colocar a barra toda. Vou colocar a barra de chocolate toda. Aí eu venho mexendo. Vou deixar uns 2 minutinhos. Eu vou deixar 2 minutos, gente, no micro-ondas, como eu falei pra vocês. Aí eu volto aqui. Se não ficou bom, aí eu coloco mais um pouco. Esse chocolate que eu gosto dele, ele é meio amargo. Vou colocar no micro-ondas e volto que mostro pra vocês. Vou colocar 2 minutos. Meus 2 minutos ficaram assim. Depois eu mexi bem, né? E olha, ficou assim. Isso aqui, gente, ele fica assim mesmo, tá? Mas quando depois que põe na geladeira, ele engrossa. Ele fica tipo uma casquinha por causa da barra de chocolate. Agora eu vou jogar por cima. Vou jogar bem muito, tudo. Porque a bolacha, ele suga, gente. Uma vez eu fiz um e coloquei pouco, então a bolacha sugou muito o caldo, sabe? O recheio, aí então ficou meio seco. Aí eu coloco assim e agora eu vou raspar isso aqui. Olha, meus amores, como ficou lindo, né? Olha, isso aqui vai secar, a gente vai ficar maravilhoso. Olha dos lados como ficou. Bem muito recheio, tá vendo, gente? Olha, perfeito, perfeito. Agora, gente, eu vou deixar na geladeira por uma volta de umas 3 horas, 4 horas, tá? E é isso, gente. Ficou muito gostoso. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, meus amores, como vocês viram, vou deixar agora, né, por no máximo umas 3 horas na geladeira. Não vai precisar eu gravar pra vocês, mostrando vocês como ficaram. Quero que vocês aí fazem e me falam nos comentários depois como ficou, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês fazerem do jeitinho que eu fizer, creio que vai ficar como o meu. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Valeu!